Primeira coisa, a Amazon ela foi fundada no ano de 1994 por Jeff Bezos. Ou seja, hoje a Amazon ela tem 27 anos de história. E hoje ela está presente em todo o mundo. Chegou no Brasil mais recentemente, mas ela já atua no mundo há mais de 27 anos. 89% dos consumidores da Amazon confiam plenamente na empresa. É uma empresa que tem 89% dos seus clientes que confiam na marca sem nenhum problema. Depois nós vemos no ano passado a Amazon ela movimentou algo como 125 bilhões de dólares. Sustentar a cidade de Rio Preto em São Paulo por 50 anos, meio século a Amazon conseguiria sustentar a prefeitura sem nenhum problema. Depois você conseguiria comprar Neymar, Cristiano Ronaldo e Messi. A Amazon conseguiria comprar isso assim brincando. Você conseguiria comprar 10, o carro mais caro do mundo, 10, o Aston Martin, o carro mais caro do mundo, conseguiria comprar mais de 10 unidades e ainda sobraria muito, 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 muito dinheiro.